Olá, você que está conectado com a NPTV, a primeira TV online do Norte Pioneiro. Mais uma vez estamos juntos, é um prazer imenso. Hoje, como eu disse nos programas passados, eu pretendo trazer vários convidados, gente que tem o que dizer. Hoje eu estou aqui com o professor e escritor Marcelo Lemes. E ele vai falar com a gente. Eu vou fazer umas perguntas para ele a respeito da sua mais recente obra, o seu livro chamado Nas Vísceras de um Suicida. O Marcelo vai cumprimentá-los. Por favor, Marcelo. Boa tarde a todos que estão assistindo aí e vamos lá, né? Então, Marcelo, é o seguinte: o papo é informal, mas é sério, Sim. né? Eu também sou escritor. E quando eu comecei a escrever, aí me diziam assim: está perdendo tempo, rapaz. Escritor morre de fome. E isso aí já está, em termos de Brasil, está mudando. O cara, se ele realmente levar a sério, quiser, ele pode viver de literatura. Desde que ele não queira ser um milionário. Apesar de já existirem vários milionários na literatura brasileira e mundial também, ok? Marcelo, e você acha que ainda dá para viver de literatura se você quiser? Eu acho, não, eu tenho certeza absoluta que sim, né? Não que seja a minha intenção ou que seja a intenção de todos os que escrevem, mas hoje, e não só hoje, mas há muito tempo, há vários exemplos aí de grandes escritores que vendem no mundo inteiro e vivem pura e absolutamente disso. Legal. Marcela, é o seguinte, aonde a gente pode encontrar o seu livro? Nas Vísceras de um Suicida. Esse livro, no momento, ele está aqui em Santo Antônio, na Livraria Santa Clara, né, lá com o Serginho, e pelo site da editora, chama Editora Penalux. Lá eles têm a loja deles mesmos, né? Aí é só clicar lá e fazer a compra. Muito bem. Ô, Marcelo, a gente não gosta muito de falar, escritor nenhum, falar muito a respeito do que consiste seu livro. O livro, aquele livro que ele escreveu, aquela coisa que ele gestou, que ele gerou, que ele deu à luz, que é a sua obra. Mas você poderia dar uma dica para o leitor? O nome, né, já diz muito sobre o livro, que é Nas Vísceras de um Suicida. Vísceras são as entranhas de alguém, aquilo que está muito inerente na pessoa, né? E eu achei uma ideia interessante, que eu até não tinha lido nenhum livro do estilo, né, que é fazer um mergulho na mente de alguém que está prestes a tirar a própria vida. Então a premissa do livro é a seguinte: um cara, depois de alguns anos, ele tem ali, eu não deixo muito claro, mas vamos colocar que ele tem ali seus 40 e poucos anos. Ele espera a mulher e a filha sair de casa para encher uma taça de veneno, sentar na cozinha, de frente para um relógio e tomar essa taça. Aí nesse ínterim, né, nesse período em que ele se vai beber ou não esta taça, a gente mergulha no pensamento dele. Aí, fazendo esse mergulho no pensamento dele, a gente acaba, de alguma forma, entendendo ou não o porquê ele chegou até ali, né? O porquê ele decidiu finalizar com a própria vida, né? Inclusive, eu estava vendo uma matéria na revista Super Interessante esses dias, ou em outra revista, não me lembro se for outra revista, me desculpe, mas o maior caso de mortes ultimamente, nos últimos 10 anos, tem sido suicídio. Tem superado até mortes de acidente, por doença. Se não me engano, 800 mil pessoas, mais de 800 mil pessoas morrem no mundo num ano devido ao suicídio. Isso muitas vezes é um paradoxo, que o cara que muitas vezes o suicida, os países mais evoluídos é os que têm o maior número, é o que tem o maior número de suicidas. Sim. E para nossa sociedade judaico-cristã, o suicídio é um pecado horroroso. E já para várias sociedades orientais, o suicídio simplesmente é um alívio. Ele tira aquele peso
dele para a família, né? Ou por vergonha de ter falhado em alguma coisa. Haja vista que no Japão, estudantes se suicidam porque envergonharam os pais e a si mesmos porque não passaram no vestibular. E agora, nós não, para nós, na civilização judaico-cristã, é um pecado horroroso. E o suicida sempre, ele é condenado. E esse é o tema primordial do seu livro. Ele não se condena, ele toma decisão, ele só apenas tece lucubrações a respeito de si mesmo. Sim, ele, o fato de se ele vai se matar ou não, daí é uma coisa que tem que ler até o fim para ver se ele realmente vai fazer isso ou não, né? Se ele vai tomar essa taça de veneno, ou ele vai deixar ela lá, se ele vai jogar ela fora, enfim. Mas eu, o ponto de vista pelo qual eu tomei a partida foi muito humano, né? O senhor aí mencionou a religião e tudo mais, mesmo tendo toda essa, esse, um pouco pelo menos, dessa visão, eu procurei colocar ali muito do pensamento dele. De repente, o leitor ele pode até se identificar com algum pensamento e se assustar com isso, né? Muitos dos leitores que compraram pela internet de fora, leitores que eu nem conheço, do Nordeste, vendeu bastante para lá. O cara da editora me passou os números, né? E depois esses leitores compraram, depois que eles compraram o livro e leram, eles me adicionaram no Facebook e vieram falar comigo. Mais de um, né? Inclusive disse que sentiu medo, né? Porque ele se viu dentro do livro. Alguns pensamentos ali, algum ponto de vista desse suicida ou pré-suicida, né? Ele se identificou com aquele pensamento e pensou: caramba, será que eu sou um suicida e não sei? Né? Então, suicida em potencial, no caso. Isso, exatamente, parcial, né, do título. Tá, então vamos agora à praticidade. Marcelo, você pode, por favor, dar o site da editora? Como é que faz para comprar esse livro pela internet? Então, pela internet, por enquanto, é pelo site da editora. Se clicar no Google lá, nas vísceras de um suicida, já vai aparecer lá. Ou www.editorapenalux.com.br, clica lá, já vai ver o catálogo, tem lá a loja deles, tem as primeiras páginas lá que dá para dar uma degustada, né? Que é bem, bem bacana essa postura da editora de colocar as primeiras páginas lá. Muita gente comprou o livro depois de ler as primeiras páginas. Eu compro o livro depois de ler as primeiras páginas, né? Independente do título ou de quem escreveu. E é só clicar lá, tem lá a comprinha, faz, em poucos dias já está na sua casa. Ou aqui em Santo Antônio, né? Lá na Livraria Santa Clara. Tem lá algumas cópias que eu deixei lá. Ok, foi muito esclarecedor, foi um prazer imenso. E eu quero encerrar, Marcelo, dizendo que às vezes as pessoas perguntam por que você escreve. Então eu gosto de contar uma historinha. O famoso, já falecido cantor, Nelson Gonçalves, que ele era gago, perguntado o que ele queria ser se ele não fosse cantor. Ele lá do alto da sua gagueira deu um sorriso e falou bem assim: olha, se eu não fosse cantor, eu queria ser muito rico para pagar para o pessoal me ouvir cantar. Legal. O escritor, eu acho que é a mesma coisa. Ele escreve para si mesmo e para os outros e para quem se identifica com ele. Uhum. As minhas despedidas e as despedidas do Marcelo. Tá, obrigado aí pelo convite, professor Renato. E boa tarde para todos. Ademã, até uma próxima. Carpe diem. Tchau. Count how many times I've heard you say